povo do YouTube, tudo bem? Estamos indo para onde? Dica boa, né? Estamos indo para o show do Ed Sheeran, né, Julia? Muito ansiosas, animadíssimas. A gente vai gravar tudo do show pra vocês. Qual é a sua expectativa? Eu tô louca pra ver o Ed Sheeran desde o ano passado. Nossa, eu também tô muito louca. Eu adoro o Ed Sheeran. Eu amo ele, sei. Vou cantar todas as músicas do CD dele, porque eu já decorei tudo. A Julia falou pra não intrometer, né, Julia? É verdade. Falei pra Maria não intrometer quando estiver cantando, porque às vezes eu canto inglês tudo errado e a Maria fica lá no meu pé. Mas hoje ela não vai fazer isso, ela vai deixar eu cantar errado. Just call me angel of the morning angel. I'm in love with the shape of you. You push and pull like a magnet too. After my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. A gente vai ficar o dia inteiro cantando aqui. Mas é isso, vão acompanhando aí que a gente vai mostrar tudo. Vai mostrar. Então, ó, você que não foi vai poder acompanhar tudo aí de pertinho. Nossa, a gente tá muito trânsito. Eu acho que a gente não vai chegar, não? Não, assim, gente, eu tô de salto, mas a gente vai, mesmo se for correndo, eu corro de salto pra ver o Ed Sheeran. É tanta paixão. É tanta paixão. A Maria tá de tênis, ela foi mais esperta. Viu, Júlia? Mas a gente corre mesmo assim, se a gente tiver de salto. A gente já tá entrando. Oi! Entramos no Allianz. Oi, tudo bom? Oi, gente, tudo bem? E aí, Photograph é sua música mesmo? Loving can hurt sometimes. Sim, Photograph e Happier. Eu vou chorar muito nessas duas músicas. I saw that both your smiles were twice as wide as ours. Yeah, you look happier. A Raíssa já trouxe um lencinho pra mim. Sim, que eu sei que essas músicas marcaram a vida da Li e eu sei o significado dessas músicas pra ela, mas assim, todas as músicas a gente tem que curtir, né? Shape of You. Shape of You, sempre, E a coração. sua? Qual que é a sua preferida? Não sei. Shape of You é mais legal. Pode ser Shape of You, quem sabe assim quem é o lado. Be loving you till it's 70. Ansiosa? Muito. Todo mundo ansioso, nervosa. Eu tô muito ansiosa. Todo mundo ansioso pra cantar junto com o Ed, porque afinal ele é um fofo, né? Meu marido, a gente só não sabe quando vai casar, mas... E aí, tipo os dois? Ah, eu chipo, vai! Vocês sabiam que a música Love Yourself foi escrita pelo Ed Sheeran? And I still care, but you still hit my phone up. Sim, eu já sabia. Eu li numa reportagem que a música Love Yourself do Justin Bieber foi escrita pelo Ed Sheeran. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. E é magnífica, né? Os dois podem repartir, porque os dois cantando vai ser lindo. E tem a cara do Ed mesmo, essa letra. Não sabia disso, fiquei sabendo agora. Obrigada pela notícia. Agora eu tô mais fã dessa música. Os dois vão ficar com as músicas que nem a gente com a Raíssa divide. Essa Raíssa, dá tudo certo. E bom show pra vocês. Beijo, beijo. Gente, vai começar. Dá um ligue de como tá lotado. Todas as arquibancadas estão lotadas e a gente tá na pista premium de frente pro palco. E vai começar, gente. Já vai começar.